Olá, assombrados! Eu sou a Ana Paula e vou continuar contando para vocês o relato Eu Sou o Diogo de Tirar o Meu Filho por 25 anos, que é um outro relato. Então, esta é a versão dele da história. Só que, como o relato ficou muito longo, eu dividi em duas partes, tá? Então, a primeira parte eu vou deixar aqui nos cards para vocês. Para quem não viu a parte 1, recomendo que vá lá ver a parte 1, mas antes da parte 1 ainda tem o primeiro relato lá de Maledite para vocês entenderem toda a história, tá? É uma saga, tá? É uma longa história de vida de várias pessoas aí. Então, tem lá o relato Tirar o Meu Filho por 25 anos. É, já é uma longa história, só que com a visão da fulana, né? E agora, o Diogo, né, nomes trocados dessa história, desse relato, mandou a versão dele, o ponto de vista dele dessa mesma história, que é também uma longa história, tá bom? Então, vou deixar nos cards a parte 1 deste relato aqui, mas lá na parte 1 você vai ver que, se não acompanhou, mesmo se acompanhou, para relembrar, vá no relato Tirar o Meu Filho por 25 anos, ok? Então vamos continuar aqui essa história? Vamos lá, que ainda tem chão. Vamos lá. Então eu vou voltar um pouquinho aqui no parágrafo, que foi de onde eu terminei a outra parte, né? E ele diz assim: então resolvi seguir a minha vida como se nada tivesse acontecido. Mas eu comecei a sonhar com a fulana. Noite após noite, eu acordava de madrugada sentindo o cheiro do perfume dela. Em algumas ocasiões, eu posso jurar que eu era acordado por sua voz sussurrando o meu nome. O meu peito queimava de saudade. Cada parte do meu corpo me mandava ligar para ela e depois de algumas semanas do nosso último encontro, eu liguei. Nos encontramos e eu pedi perdão novamente pela maneira que vinha me comportando. Eu disse que a amava, que eu sentia sua falta, que a queria mais do que tudo e ficamos juntos novamente. Continuamos a nos encontrar regularmente, mas como sempre às escondidas. Sempre que eu chegava em casa mais tarde que o habitual, ou passava a noite fora, tinha que lidar com os olhares desconfiados da minha mãe. Algumas vezes ela me questionava com receio se eu e a fulana estávamos juntos se eu e a fulana estávamos juntos, e eu, por medo, por covardia, ou chamem como quiser, negava. Por diversas vezes, a fulana me pediu para que contássemos para o nosso filho toda a verdade, para que nos assumíssemos, mas eu não conseguia. Quanto mais tempo se passava e o Felipe crescia, mais receio eu tinha de revelar a ele toda a verdade. Não que eu não desejasse, e sim por não saber qual seria a sua reação. Eu tinha o medo só em imaginar que ele sentiria vergonha por ser meu filho, que se afastaria de mim e se decepcionasse ainda mais. Eu sabia que as minhas atitudes com a fulana eram extremamente egoístas. Eu tinha o meu filho junto a mim, eu acompanhava cada fase, me fazia presente, eu o amava intensamente e esse sentimento era retribuído na mesma medida. Perdão. Felipe era a melhor coisa da minha vida. E a fulana? Era justo eu tirar dela o direito de vivenciar do que eu vivenciava? Eu sabia que não, mas o meu medo me paralisava. Ela me compreendia mais do que devia. Sempre aceitava os meus motivos, ainda que não concordasse com os mesmos. E ficamos nisso por anos. Cada dia que se passava, eu me sentia pior com a situação. Chegava em casa e era recebido sempre por Felipe, pela minha mãe, que me contavam sobre os seus respectivos dias. E eu sempre inventava mentiras para ocupar o lapso temporal que havia ficado com a fulana ao contar sobre o meu dia. Eu me sentia um lixo, um traidor de ambos os lados. Por diversas vezes eu tentava me afastar da fulana, desmarcava os nossos encontros semanais. Contudo, durante esses intervalos, era como se a imagem dela ficasse na minha mente. Eu sonhava com ela, eu sentia o cheiro dela de madrugada, eu acordava ouvindo a sua voz, eu perdia o sono, eu não conseguia me alimentar, o que chegava até a me prejudicar durante o trabalho. Nessa época, eu já atuava como ortopedista em um hospital da capital. Era como se longe dela eu definhasse e sempre acabava procurando
E sempre acabava procurando poucos dias depois. Estar com ela deixou de ser uma vontade e passou a ser uma necessidade. Eu a amava de todo o coração, mas não me sentia bem em trocar carinhos com ela. Eu me sentia sujo, errado, como se algo em minha cabeça me mandasse ir embora de lá. Nosso contato passou a ser apenas sexual. E tudo piorou em 2014, quando a fulana começou a passar por algumas dificuldades financeiras. Tinha perdido o emprego e eu me via na necessidade de ajudá-la de alguma maneira. Então, sempre que nos encontrávamos, eu dava a ela certa quantia em dinheiro. Sabia que não faria falta para mim e que a ajudaria bastante na atual situação. Por inúmeras vezes, eu tentei seguir em frente. Saía com outras mulheres e, durante esses momentos, por coincidência, ou quem sabe ironia do destino, nos esbarrávamos pela rua. O olhar desapontado da fulana cruzava com o meu, e sem trocarmos uma palavra, aquilo me destruía. Eu logo encerrava o tal encontro mal sucedido, e assim que chegava em casa, eu ligava para a fulana com o coração apertado. Ela me questionava se eu a via como uma garota de programa, alguém que eu poderia usar em troca de uma quantia em dinheiro. Eu tentava explicar que não, que a alegação era absurda, que eu a amava e só queria ajudar, e eu só queria ajudá-la da maneira que podia. E ela me dizia que éramos tóxicos um para o outro, e eu concordava. Realmente éramos. Eu explicava a ela como me sentia, a necessidade de estar com ela, como um vício. Eu implorava perdão por todo o mal que eu sempre causei a ela. Eu pedia para que ela ficasse longe de mim, que não me atendesse, não me ligasse, se afastasse, fosse feliz. Mas nunca conseguíamos isso. Eram sempre os mesmos sonhos, o cheiro, vozes e voltávamos a nos encontrar. Até que um dia, em 2016, fulana parou de atender as minhas ligações e me bloqueou nas redes sociais. E eu entendi o recado. Comecei a me jogar em relacionamentos vazios, baseados em aparência. E após alguns meses, descobri que uma colega de trabalho, com quem eu havia saído algumas vezes, havia engravidado. Eu já estava com 34 anos e vi nessa gravidez a oportunidade de finalmente dar um rumo na minha vida. E algumas semanas depois, a pedi em casamento. Para a felicidade da minha família, inclusive do Felipe, que sempre dizia me achar um pouco solitário e fechado demais para o mundo. Mesmo com todos animados com o futuro casamento, os sonhos com a fulana passaram a ser cada vez mais intensos, e ao acordar no meio da noite, eu me sentia culpado ao observar a minha noiva grávida dormindo ao meu lado, e quase que involuntariamente fui criando uma barreira entre nós, ao ponto da mesma me deixar sem palavras quando me questionava se eu estava com ela unicamente por conta da gravidez. Até que um dia eu estava no trabalho, quando recebo uma ligação da minha noiva, com a voz embargada. Ela me contou que havia sofrido um pequeno acidente, que se assustou com um ônibus que passava na avenida e caiu de bicicleta durante a sua pedalada diária, que estava bem, mas que havia perdido o bebê. Eu senti uma mistura de tristeza e, infelizmente, até mesmo um alívio. E poucos dias depois, de comum acordo, decidimos que não havia por que ficarmos juntos. Voltei para minha rotina normal, até que certa tarde presenciei uma discussão entre o Felipe e o meu pai, que mudaria as nossas vidas. O Felipe havia chego em casa de madrugada após sair com os amigos, o que irritou meu pai, que entendia que o Felipe deveria estar mais focado em seus estudos, com o mesmo argumento que sempre utilizou comigo. A diferença é que a essa altura o Felipe já cursava a faculdade de medicina. Meu filho, que sempre teve muito mais atitude do que eu, respondeu que sabia de suas responsabilidades, que não era uma noitada com os amigos em um final de semana que o impediria de se tornar um bom profissional. Então o meu pai começou o mesmo discurso que me acompanhou durante toda a minha juventude. Começou a dizer que sempre deu tudo de bom e de melhor para o Felipe, que não aceitaria que ele se tornasse uma pessoa medíocre, que não esperava receber menos que isso em troca por todo o amor que tinha dado ao Felipe. O Felipe, diferente do que eu sempre fiz, rebateu,
dizendo que quando se ama alguém, não se tem os comportamentos que o meu pai tinha com os que dizia amar. Que isso apenas comprovava que o meu pai não o amava, apenas tentava amar. O meu pai, querendo manter o ar de superioridade, sustentou que era o máximo que ele conseguiria fazer, já que algumas pessoas eram difíceis de serem amadas. Meu pai, notando que eu observava a discussão com desaprovação, gritou em alto e bom som que o Felipe não tinha qualquer educação e que se realmente fosse filho dele, receberia o corretivo que merecia. E saiu de casa, batendo as portas. Meu filho olhava meio confuso, sem entender a fala do homem que até então julgava ser o seu pai. Então, sem pensar duas vezes, eu pedi para que ele aguardasse 5 minutos, que tínhamos que conversar algo muito importante. Subi para o meu quarto e tentei ligar para fulana, mas não fui atendido. Contei para minha mãe o que ia fazer e ela se desesperou. Ela chorava, ela se descabelava, pedindo para que eu não fizesse, que eu conhecia o meu pai, que ele tinha dito tudo aquilo da boca para fora. E nesse momento, a fulana, para minha surpresa, me retornou a ligação. Eu disse a ela o que havia presenciado e que eu contaria tudo ao nosso filho. E recebi a seguinte resposta: Diogo, não consigo mais. Eu segui em frente, eu estou com uma pessoa que realmente amo. Eu tenho uma nova vida. Eu sinto muito. Foi como um balde de água fria. Me sentei na cama, sem saber o que responder. Eu esperei essa oportunidade durante anos e talvez não tivesse outra. Respirei fundo e respondi que tudo bem, que a entendia e que não tocaria em seu nome com o nosso filho. Desliguei a ligação e fui ao encontro de Felipe, que me esperava apreensivo no andar de baixo. Tomei fôlego e contei tudo a ele de uma só vez, sobre a versão da história que chegou até mim, a versão da fulana sobre a ida ao parque, sobre as vezes em que ela pediu para que eu deixasse ela se aproximar. Quando terminei, o Felipe permaneceu calado, como uma estátua, e só se movimentou num instante em que me atingiu com um soco no olho. Me acusava de ter enganado ele. Perguntou se eu o via como um brinquedo, que ele tinha o direito de saber a verdade e diversas outras coisas, que eu, já atordoado, não conseguia compreender. Sem saber direito o que fazer, já arrependido da revelação, peguei a chave do meu carro e saí de casa. Rodei sem rumo pela cidade. Era como se eu não estivesse vivendo na minha realidade. Literalmente, o chão me faltava. O dia já estava raiando quando me peguei estacionado na porta da casa da única pessoa que eu sabia que me entenderia. A fulana. Não sei quanto tempo demorou até eu ouvir as batidas no vidro do carro, e era a Rita, me olhando com curiosidade. Abaixei o vidro e pedi para falar com a fulana. Sem tirar os olhos do meu olho roxo e notando a minha angústia, me disse que fulana devia estar prestes a acordar e me convidou a entrar. Aceitei o convite e me sentei na mesa para tomar uma xícara de café quente quando ouço os passos apressados da fulana na escada e, assim que a vi, desabei no choro. Saímos de sua casa e contei a ela. Em meio ao meu desespero, tudo o que havia acontecido e todos os meus receios de perder o nosso filho, passamos o dia rodando pela cidade enquanto ela tentava em vão me consolar. Até que o meu celular tocou e, para o meu alívio, era o Felipe me pedindo desculpas e me pedindo para voltar para casa. Deixei a fulana em casa e retornei ao encontro do meu filho. Conversamos durante horas e, para o meu alívio, tudo terminou com um abraço apertado em que ele, chorando, me confidenciou que sempre havia me amado como um pai e que, embora o impacto da notícia, isso o fazia feliz. Aquilo foi como música para os meus ouvidos. Eu me senti leve, completo e em paz. Eu e fulana voltamos a nos encontrar e, dessa vez, o jogo havia virado. Eu implorava para que assumíssemos, para que eu pudesse apresentar a ela o nosso filho como deveria. E ela, com receio, principalmente devido ao seu atual relacionamento, negava as minhas súplicas. Havíamos voltado à estaca zero. Minha mãe, já notando novamente minhas ausências prolongadas durante as madrugadas, meu desânimo
E segundo ela, uma energia pesada voltou a pairar sobre mim. Então ela resolveu ir até uma benzedeira que uma conhecida frequentava. E naquela mesma noite voltou para casa estarrecida, me questionando se em algum momento a Rita ou a fulana haviam me dado um objeto antigo. Nesse momento, me recordei daquele relógio que a Rita me entregou anos antes, no dia em que o Felipe recebeu alta da maternidade. Subi até o meu quarto e peguei o relógio, que sabe Deus o motivo de eu ainda ter guardado. Entreguei o mesmo para minha mãe, que disse que no dia seguinte o levaria até a benzedeira. Que ela havia recebido um aviso de que aquele objeto era o responsável por manter uma amarração entre a fulana e eu. Aí eu comecei a rir. Pensei que era só o que me faltava, né? Minha mãe virou uma fanática, daquelas que acredita que qualquer coisa em nossa vida é fruto de alguma macumba. Mas como eu nem me recordava mais do relógio, nem me importei. No dia seguinte, a minha mãe saiu logo cedo, com o meu relógio enrolado em um pano, como se tocar no mesmo atraísse algo ruim, e foi de encontro à benzedeira. Fui para o trabalho e esqueci do ocorrido. Mas por algum motivo, durante aquela tarde, eu comecei a me sentir diferente, como se o mundo estivesse mais vivo ao meu redor e o meu coração mais leve. Cheguei em casa e fui recebido pela minha mãe, que me dizia que, segundo a benzedeira, tudo ficaria melhor. Reclamei e até cheguei a debochar da bobagem dita pela mesma, e devido ao dia agitado, subi para o meu quarto e logo peguei no sono e sonhei. Mas não com a fulana. Eu tive um sonho comum, com lugares e pessoas aleatórias, todo mundo sorrindo, feliz, e realmente eu descansei como há tempos não descansava. Logo pela manhã, fulana me mandou uma mensagem de bom dia e pediu para que nos víssemos naquela noite, e eu, pela primeira vez, não sentia necessidade de vê-la. Eu disse que teria um dia cheio. As horas se passaram tranquilas e quando cheguei em casa, novamente adormeci e descansei, sem sonhos, nem cheiros, nem vozes. Aos poucos, toda aquela dependência que eu tinha da fulana foi diminuindo. Eu ainda amava demais, mas agora as coisas estavam diferentes, estavam leves. Nesse momento, fui tomado por uma mágoa gigante. Entendam, eu não sou do tipo de acreditar em magia negra, ou trabalhos de macumba, ou qualquer coisa relacionada ao oculto. Até hoje, eu tenho dúvidas sobre isso. Eu sempre fui racional ao extremo, mas alguma coisa realmente estava diferente. A partir desse momento, comecei a me sentir sufocado pela fulana. Cada mensagem, cada ligação que eu não atendia, era como se eu estivesse me afogando. E eu só queria que aquele sentimento acabasse. Então, eu a bloqueei de tudo. Alguns dias depois, aceitando realizar um favor para um colega, eu troquei com ele um plantão em um feriado, que até então tinha tudo para ser bem tranquilo. A emergência ortopédica estava vazia. Então fui para a sala de convivência tomar um café, quando a enfermeira da triagem me abordou. Disse que eu teria que deixar o café para dali alguns minutos, pois uma paciente havia chego, mas que o trauma devia ser levíssimo, pois a paciente parecia mais assustada do que com dor. Me dirigi ao consultório e quando abri a porta, para minha surpresa, lá estava fulana. Minha primeira reação foi passar os olhos rapidamente nela, constatando que ela não tinha sido vítima de nenhum tipo de acidente ou um trauma, só estava me cercando. E eu fiquei irado. Perguntei a ela qual era o problema e que se fosse algo eletivo e não emergencial, ela poderia procurar um outro hospital. Fulana começou a chorar descontroladamente, me pedindo para conversarmos e para evitar murmurinhos no hospital. Eu concordei em encontrá-la no encerramento do plantão. Quando o plantão acabou, tentei sair do hospital de maneira mais sorrateira possível. Contudo, a fulana me esperava em pé no estacionamento. Entramos no carro e eu soltei tudo que estava engasgado. Contei do relógio, que ela parecia nem se recordar da existência mais. Contei sobre a benzedeira, sobre como as coisas tinham melhorado para mim. Eu chorava enquanto colocava para fora fatos que eu mesmo considerava loucura. Eu acreditava no que dizia,
Até hoje eu não sei, mas eu estava emocionalmente exausto. Ela ouvia tudo e me acusando de estar louco, desceu do carro. Não tive notícias da fulana por um bom tempo. A minha vida seguiu, foquei no trabalho e na minha relação com o Felipe. Ele se formou e então nos mudamos para o interior de São Paulo, local onde ele escolhera para realizar a residência médica. Ainda pensava na fulana, é claro, mas não com aquela necessidade tóxica e insana, mas com um aperto no peito, sabe? De algo que poderia ter sido bom e simplesmente não foi. Algo como uma saudade. Um dia eu saí para o trabalho e por um lapso acabei deixando meu celular em cima da mesa. Liguei para o Felipe do hospital e pedi para que ele ficasse atento às chamadas e no caso de algo urgente, né? Para que pedisse... Acho que algum pernilongo me picou, mas não vai me deixar com dengue também. Voltando aqui. Acabei deixando o celular em cima da mesa, liguei pro Felipe do hospital e pedi para que ele ficasse atento às chamadas e, no caso de algo urgente, pedisse para que entrasse em contato comigo no hospital, que eu então retornaria. Naquela noite, ao chegar em casa, o Felipe me chamou para conversar. E então me mostrou um áudio que a fulana havia enviado no meu WhatsApp, onde explicava tudo o que tinha acontecido após o nosso encontro no carro. Felipe me disse ainda que depois que ouviu o áudio enviado pela fulana, ligou para ela e que tinham se encontrado em uma cafeteria, que passaram a tarde juntos e finalmente se conheceram. Como eu me senti sobre isso, eu não sei explicar. Eu fiquei eufórico. Eu não sentia o chão sob os meus pés. Eu queria saber sobre tudo e, ao mesmo tempo, eu não queria saber absolutamente nada. Eu esperei isso por tanto tempo e estava com um medo absurdo. Do quê? Nem sabia ao certo. Então me contive. Disse que ficava feliz por eles, mas que preferia não saber muita coisa sobre ela. Preferia me manter distante. E ele respeitou o máximo que pôde. Para resumir, eu fiquei sabendo por alto de algumas coisas que o Felipe soltava em alguma conversa descontraída com a minha mãe, que, diferente de mim, procurava saber sobre a relação dele com a fulana e até mesmo incentivava. Soube que a fulana entrou em um relacionamento e terminou alguns meses depois, quando o rapaz precisou se mudar de estado a trabalho. Soube que estava bem, que não tinha mais contato com a mãe, a Rita. E vocês devem estar se perguntando sobre o meu pai, não é? Bom, nosso contato continua até hoje, sendo estritamente essencial. Felipe conversa bem mais com ele do que eu. Ao menos 3 vezes por semana se falam por telefone. Mas eu acho que a minha relação com ele ficou quebrada demais para se recuperar. No início de 2022, o Felipe conseguiu a tão sonhada aprovação para residência em oncologia clínica. Decidiu dar uma festa para comemorar. E anunciou para todos que nada mais justo do que a fulana se fazer presente, e assim o fez. Ela chegou quase no final da festa. Confesso que passei a noite olhando para a entrada, esperando que ela aparecesse a qualquer minuto, e quando eu a vi, eu senti o coração parar. É estranha a sensação de ver alguém depois de tanto tempo. Senti as pontas dos meus dedos ficarem geladas pelo nervoso, mas me mantive afastado. Fulana se sentou em uma mesa distante da que eu estava com a minha família, junto com os pais da namorada do Felipe. E quando os mesmos foram embora, ao se ver sozinha na mesa, nossos olhares acabaram se cruzando. Nem pensei 2 vezes, me levantei, tendo ciência dos olhares dos meus pais em mim, e fui até ela. Pedi licença para sentar e só fiquei ali, por alguns segundos, sem dizer nada. Eu conseguia ouvir as batidas do meu coração em meus ouvidos. Eu estava enjoado, eu não sabia o que dizer, e então ela puxou o assunto. Perguntou como estava a minha vida, se eu estava me adaptando bem, morando no interior do estado, e aí a conversa fluiu. Natural, leve, sem pressão. Acabamos nem vendo a hora passar. No dia seguinte, não deixei que ela voltasse para São Paulo, eu pedi para que ela ficasse mais uns dias comigo no interior. Tínhamos muito ainda o que conversar e ela aceitou. Eu me sentia um adolescente de novo. Tirei os dias de folga do trabalho e foram dias que dediquei exclusivamente a ela.
agora sem esconder de ninguém, sem medo, sem amarras. Voltamos a nos relacionar. Claro, ela não quis nenhum tipo de contato com meu pai, e eu também não insistiria nisso, nem mesmo eu faço questão de tal contato. Minha mãe respeitava a nossa relação. Ambas tinham uma relação cordial, mas também sem muita aproximação. No final de 2022, o Felipe e a namorada passaram a morar juntos e a fulana se mudou para minha casa. Sabe quando não parece que estávamos vivendo a realidade? Estava tudo como tinha que ser. Eu, a mulher que eu amava, meu filho morando a apenas 10 quilômetros de nós. Mas parece que tudo que é bom demais dura apenas o tempo necessário para deixar a saudade, não é? A partir daqui, eu vou tentar resumir ainda mais, pois é algo que ainda dói. A minha relação com o Felipe ficou ainda mais forte depois que eu contei a ele toda a verdade. Mas embora eu o ame mais do que qualquer pessoa no mundo, sempre entendi que eu não posso exigir dele o tratamento de um pai. Ele foi criado como meu irmão, e assim me verá até o dia que eu não estiver mais nesse plano. Eu não duvido nem ao menos por um segundo dos sentimentos dele por mim, mas eu não posso exigir que alguns hábitos simplesmente mudem, sendo extremamente comum para mim que ele se refira ao meu pai, Alexandre, como sendo seu pai, ou que vai para a casa dos nossos pais no final de semana e por aí segue. Contudo, isso machucava a fulana, que alegava não se sentir mãe, não se sentir completa, e eu entendia, realmente entendia. Eu tive um contato e uma convivência com o nosso filho que ela não teve, e existem coisas que são impossíveis de serem recuperadas. Então ela expressou a vontade de engravidar novamente, para que pudéssemos, segundo as palavras dela, ter a chance de fazer o certo dessa vez. Eu nunca sonhei em ser pai novamente. Eu tenho meu filho e ainda que não receba o título de pai, eu fui, eu sou. Mas concordei com o posicionamento da fulana e começamos a tentar. Não conseguimos pelos métodos tradicionais. Ela contava com 43 anos de idade e eu com 41. E cada mês que a menstruação dela descia, era como algo nela que se, era como se algo nela se quebrasse. Então optamos pela reprodução assistida. Tentamos duas vezes e não obtivemos o resultado esperado, e então combinamos que a terceira seria a última, e que seria o que estivesse em nosso destino. Imagine a alegria quando, sem muitas esperanças, após a terceira tentativa, descobrimos que ela estava grávida. Fulana estava radiante, e consequentemente eu também. A felicidade se estendeu, de certa forma, para toda a família. Minha mãe já começava a comprar roupinhas pela internet, meu filho já fazia planos do que ensinar para o sobrinho barra irmão, mas algo ainda faltava para fulana. E eu fui descobrir o que algumas semanas mais tarde. Fulana me chamou para conversar e me perguntou se eu me incomodaria caso ela ligasse para a mãe e a convidasse para nos visitar. Claro que sim, eu pensei. Da mesma maneira que não mantínhamos contato com meu pai, eu não gostaria de manter contato com a mãe dela. Mas preferi evitar atritos naquele momento e disse que tudo bem, desde que eu não estivesse em casa. Eu não me sentiria à vontade. Perdão. E assim ela fez. Ligou para Rita, que 2 dias depois já foi até a nossa casa. Passou a tarde por lá. Eu esperava que quando eu chegasse de noite, ela já tivesse voltado para a capital. Mas engano meu. Cheguei e ela estava na sala assistindo televisão, deitada no sofá. Fulana me olhou um pouco sem graça. Eu apenas cumprimentei a mulher de maneira formal e fui para o quarto. Fulana me seguiu e disse que ela e a mãe tinham conversado, que sentiam falta uma da outra e me pediu alguns dias para que a mãe voltasse para casa. Que, no máximo em 3 dias, ela mesma compraria a passagem do retorno. Mas isso não aconteceu. 15! 15 dias se passaram na mesma rotina. Eu saía de casa de manhã. Quando voltava, já de noite, a Rita estava deitada no sofá da sala. Parecia me esperar chegar do trabalho antes de se recolher ao quarto de visitas. Eu sempre a cumprimentava e voltava ao quarto. Fazia minhas refeições no quarto. Era como se eu não estivesse mais em casa na minha,
na minha própria casa. Se eu acreditava que ela teria feito alguma amarração para mim anos atrás, não sei. Mas algo na presença dela, na maneira como ela me olhava, me fazia mal. Minha mãe ficou sabendo pelo Felipe sobre essa hospedagem da Rita na minha casa. E um dia me ligou desesperada, me pedindo para não deixar que ela ficasse tão próxima às nossas vidas. E cheguei à conclusão que ela tinha razão. Decidi ir para casa mais cedo nesse dia para conversar de maneira mais séria com a fulana. E quando cheguei, a Rita estava deitada na minha cama ao lado da fulana e ambas conversavam. Rita dizia que como eu e a fulana estávamos juntos, fulana já teria direito até o apartamento que tínhamos comprado. Fulana dizia que nem pensava nisso, que estávamos bem como estávamos, e aquela conversa me incomodou. Pedi para Rita, por gentileza, esperar por nós na sala, pois eu e a fulana precisávamos conversar. E coloquei tudo em pratos limpos. Disse que se a Rita não saísse de lá no dia seguinte, eu sairia. Estava no meu limite. Muito magoada comigo e com a minha incompreensão sobre sua reaproximação com a mãe, fulana comprou a passagem para que a nossa hóspede voltasse para casa. Não sem muito choro e protestos por parte de Rita, que argumentava que a filha estava sendo ingrata ao mandá-la embora, que quem não honra pai e mãe não colherá bons frutos e que receberia ingratidão em dobro. O que deixou fulana arrasada. Depois desse dia, o meu relacionamento com a fulana começou a desandar. Ela se irritava com todas as minhas atitudes, parecia se incomodar com a minha presença, o que me fazia passar cada vez menos tempo em casa. Ela se irritava até com o nosso filho, que sem entender ao certo o que estava acontecendo, começou a frequentar nossa casa apenas quando eu estava em casa. Tentando procurar uma explicação racional, eu atribuí culpa às alterações hormonais decorrentes da gestação. Quando a fulana estava para completar 20 semanas de gestação, o Felipe me ligou, enquanto eu estava de plantão, me informando que a fulana não estava se sentindo bem e que estavam na emergência de um hospital próximo. Corri para lá e quando cheguei, fui informado que o bebê estava sem batimento cardíaco. Isso foi bem difícil, principalmente para fulana. Após a realização de todos os procedimentos necessários, ao voltarmos para casa, algo nela tinha se apagado. Tentei explicar para ela que essas coisas podem acontecer, que tudo ficaria bem, nós ficaríamos bem, que poderíamos tentar de novo em algumas semanas. Entendam, não significa que eu não estava sofrendo ou não me importava com o bebê que tínhamos perdido. Eu acho que ao longo da minha vida, eu fui criado para ser mais racional do que emocional. E eu só queria demonstrar para ela que independente de qualquer coisa, eu estaria ali. Claro, minha abordagem não foi bem recebida e nos afastamos ainda mais. Fulana se culpava, dizia ser sua culpa o fato do bebê não ter sobrevivido e tinha certeza que a mãe dela tinha culpa ao amaldiçoá-la da maneira que fez. Eu tentava convencer que não, que situações assim não eram tão incomuns como ela pensava. Depois disso, a fulana meio que se desligou, se afundou numa depressão. Me afastei algumas semanas do trabalho para acompanhar o tratamento dela. Eu e o Felipe tentávamos animá-la de qualquer maneira, mas nada parecia funcionar. O dia 11 de fevereiro de 2024 ficará marcado para sempre na minha vida, porque foi o dia do saco cheio. A 11 de fevereiro agora. De 2024. Agora. Bom, em qualquer outro dia normal eu teria percebido os sinais, mas não no dia do saco cheio. Eu estava há semanas sem sair de casa, há semanas sem trabalhar, há semanas dormindo tarde e acordando cedo, sempre na intenção de dormir depois dela e acordar antes que ela. Eu sentia como se ela fosse quebrar a qualquer momento e eu estivesse tentando segurar as peças já trincadas para que não desmontassem. Fazia mais ou menos uma semana que ela vinha melhorando. Julguei que eram os novos medicamentos que estavam enfim fazendo efeito. Há uma semana estava cuidando da higiene pessoal, assistindo televisão e não apenas olhando para a TV. Ah tá, uma semana acho que ela estava cuidando da higiene pessoal, assistindo televisão e não apenas olhando para a TV, até cantarolando alguma música aleatória durante o dia.
Mas no dia do saco cheio, entre aspas, ela estava diferente. Ela me acordou às 6h30 da manhã, me chamando para tomar café. A mesa já estava posta. Em um dia normal, eu teria desconfiado. Ela nunca gostou de tomar café da manhã. Arrumar a mesa, então? Mas eu estava esgotado. Eu estava de saco cheio. E mais uma vez, preferi acreditar que eram os novos remédios. Tomamos café. Ela sentou de frente para mim, apoiou os cotovelos na mesa e o queixo nas mãos. Tinha o cabelo preso em um rabo de cavalo e estava com uma expressão boa, saudável até. Disse que me acordou cedo para que eu aproveitasse o dia, que era sábado, e que eu deveria curtir um pouco. Sair com o Felipe, ir correr no parque, dar uma passada no hospital para ver como estavam as coisas, que sabia que em breve eu teria que voltar a trabalhar. De fato, eu queria muito aquilo. Eu precisava respirar. E respirar, na ocasião, se resumia em ficar longe dela. Eu não aguentava mais sentir que tudo o que eu fazia era errado de alguma maneira. Após o café, peguei o celular e mandei mensagem para o Felipe, convidando para darmos uma corrida no parque como fazíamos antigamente. Expliquei que eu precisava respirar um pouco de ar puro, senão acabaria surtando, e ele prontamente aceitou. Combinamos de nos encontrar às 9h da manhã, e que depois ele iria lá para casa e almoçaríamos os três juntos. Após marcar o horário, me juntei a ela no sofá. Ela estava assistindo algum programa idiota lá da TV de sábado de manhã. Eu deveria ter notado que nesse momento ela estava apenas olhando para a TV e não assistindo. Algo estava errado de novo. Ela odiava aquela emissora, mas eu não notei, eu não me importei. Ou preferi fingir que não tinha notado. Por querer mais espaço no sofá ou por algo no meu subconsciente, eu não sei. Depois de meses, eu resolvi arriscar e me deitar, apoiando a cabeça em seu colo. Ela começou a acariciar os meus cabelos de maneira distraída, como se prestasse muita atenção naquele programa idiota. Comentei que eu iria sair para correr com o nosso filho por volta das 9h e que depois ele viria almoçar conosco. Ela desviou o olhar distante para mim. Comentou que nós deveríamos passar e comprar uma torta holandesa, a sobremesa preferida da namorada do Felipe. Outro sinal deveria ter piscado na minha cabeça, mas não. Ficamos ali em silêncio por mais algumas horas. Ela com movimentos contínuos, fazendo carinho na minha cabeça, eu mexendo no celular, ouvindo a voz dos apresentadores do programa de televisão no fundo. Eu deveria ter puxado assunto sobre qualquer coisa, sobre o que iríamos ter para o almoço, sobre um filme novo que havia lançado, qualquer coisa. Mas uma barreira tinha se instalado entre nós. Em meses, aquela era a única demonstração de afeto que ela estava tendo por mim. Eu não me senti mais à vontade para conversar. Ela sequer tinha se lembrado que o Felipe e a namorada tinham terminado há 2 meses e o quanto ele tinha ficado triste com isso, chegando até a passar algumas noites lá em casa. Eu sentia como se houvesse perdido a fulana. No lugar dela havia uma pessoa completamente diferente, que me acusava de ter provocado a morte do nosso bebê por não ter aprovado a presença de sua mãe em nossa casa. Uma pessoa que ordenava aos berros que eu saísse de perto dela, que dizia me odiar e ter nojo de mim. E quando não, nos dias bons, entre aspas, era um robô, só uma casca, como se não estivesse ali, como naquele momento no sofá, algo mecânico. Ah, tá, isso era a fulana. Ela agora era uma pessoa, a fulana, isso? Era uma pessoa que ordenava aos berros que eu saísse de perto dela, isso? Que dizia me odiar e ter nojo de mim. E quando não, nos dias bons, era um robô, só uma casca. Como se não estivesse ali, como naquele momento no sofá, algo mecânico. Eu queria que ela conseguisse me ouvir, que entendesse que eu precisava dela, precisava de colo. Eu precisava ouvir que tudo ficaria bem, que estávamos ali um pelo outro, que superaríamos mais essa barreira juntos. Eu precisava que ela me enxergasse, que eu a amava de todo o coração e que agora, mais do que nunca, eu tinha certeza disso. E ainda amo. Amor não acaba. Amor é o que fica. Eu aprendi isso.
Quando deu o horário de ir, ela ainda estava na mesma posição, assistindo a um outro programa sem graça. Caminhei até a porta e só quando já estava com parte do corpo para fora eu lembrei de me despedir. Tchau, fulana. Eu gritei, né, mas não tive uma resposta. Fiquei olhando para ela de lado por alguns segundos, ela parecia não ter me escutado e eu pensei em dizer um eu te amo, mas eu deixei para lá. Senti de novo aquele aperto no peito, então resolvi sair antes que eu mudasse de ideia. Eu merecia sair, não merecia? Hoje penso nisso e a resposta é não. O dia não estava bonito. Era 9 da manhã e o céu estava acinzentado. Não aquele céu cinza escuro para chuva, só aquele cinza sem graça ou cinza triste. Ventava pra caramba, um vento frio que machucava um pouco o rosto, sabe? O Felipe corria ao meu lado, animado, me contava sobre casos clínicos que estava estudando, sobre garotas novas que estava conhecendo, mas eu não conseguia prestar atenção, eu sentia algo me incomodando. O mesmo aperto no peito, uma angústia, uma vontade de chorar. Eu estava aéreo. Era como se eu não estivesse realmente ali. Algo estava triste. É, essa é a palavra. O meu dia do saco cheio estava se tornando um dia triste. Mesmo que eu estivesse fazendo o que eu mais queria, com a pessoa que eu mais amava. Por volta das 10:30 da manhã, o aperto no peito aumentou. Parecia que o ar me faltava e eu pedi para darmos um tempo. Me sentei ali no meio fio. O Felipe, de bom humor, começou a brincar, dizendo que eu tinha perdido o jeito, que a idade estava chegando. Só pedi para irmos embora. Eu só precisava sair dali. Eu senti medo. É, agora noto que a sensação era de medo. E já sabia de todo o coração que ter saído de casa tinha sido um erro. Deixa eu só ver aqui se tá tudo certo. Bom, continuando. Meu carro estava estacionado mais próximo, então sem esperar que Felipe fosse buscar o dele, que estava estacionado no outro sentido da avenida, apenas gritei para que nos encontrássemos na minha casa enquanto ele atravessava a rua. E por mais rápido que eu estivesse, parecia que eu não chegava em casa nunca. Entrei em casa e olhei para o sofá. A fulana não estava na sala. Fui até a cozinha, não tinha almoço pronto, mas eu não estranhei, era sábado, a funcionária estava de folga, então pensei em ligar pedindo comida. Fulana com certeza não teria pedido ainda. Deveria estar me esperando voltar com o Felipe e escolhermos o cardápio juntos. O nosso quarto ficava de frente para o corredor, a porta estava aberta. Entrei em silêncio, com receio de que ela estivesse dormindo, mas ela não estava lá. Verifiquei no banheiro da suíte e nada. Achei estranho. Voltei para o corredor e notei que a porta do banheiro social estava fechada. Fulana? Eu chamei na porta, um pouco inseguro, sem saber se de fato ela estava ali, mas a casa continuou em silêncio, um silêncio completo e doloroso. Fulana? Eu chamei de novo, um pouco mais alto, e ao receber o silêncio como retorno, sem pensar duas vezes, tentei abrir a porta, mas ao virar a maçaneta, ela estava trancada. Fulana nunca, nunca trancava as portas. Ela sempre teve medo de ficar presa por horas até que alguém percebesse. Eu senti um frio dolorido subir pelo meu corpo e parar na altura do coração. Bati na porta com mais força e chamei ainda mais alto. Eu consegui ouvir as batidas do meu coração no meu ouvido e senti-lo pulsar em minha garganta. Fulana, por que não me responde? Por que a porta está trancada? Eu perguntei já com a voz trêmula. Eu já sabia o que tinha acontecido. No fundo, eu já sabia. Eu esmurrei a porta, tentei arrombar sem sucesso. Apenas machuquei o ombro. A porta de madeira maciça era pesada demais. Andei algumas vezes de um lado para o outro sem saber o que dizer. Peguei o meu celular e tive um pouco de dificuldade para digitar 192. Meus dedos não me obedeciam. Assim que a atendente respondeu, eu sequer reconheci a minha voz. Era uma voz de desespero, de choro e até estridente para os meus próprios ouvidos. Expliquei que a minha mulher passava por um quadro de depressão e que estava sozinha em casa, que quando eu voltei ela estava trancada no banheiro, que a porta era pesada demais, que eu não estava conseguindo abrir, que precisava de ajuda. Passei o endereço e não me lembro bem a resposta dela. Antes de desligar a ligação, eu lembrei das chaves reserva, que ficavam no quartinho na lavanderia, que fazíamos de depósito.
Corri para a lavanderia, peguei as chaves e passei novamente pelo corredor. Encarei no trajeto um maldito quadro com a imagem de Jesus Cristo, que a avó da fulana havia dado para ela quando ela era criança. Esses quadros que têm uma ilusão de ótica, sabe? Que parece que a imagem do quadro está te acompanhando com o olhar, não importa a posição de onde você esteja. Sempre tive um certo receio, um mal-estar daquele quadro. Me sentia vigiado. Mas naquele momento, eu, que sempre fui extremamente racional e pouco religioso, o encarei e orei baixinho, com o pensamento de que para Deus nada era impossível. E que nos segundos em que eu estava pegando a chave e caminhando até o banheiro, Deus iria fazer um milagre e que tudo aquilo não passaria de um mal-entendido. Que iríamos rir de tudo depois, que eu chegaria no corredor e que a porta do banheiro estaria aberta com a fulana de toalha e me olhando de cara feia por todo o escândalo que eu havia feito. Corri pelo corredor que parecia eterno, mas quando eu avistei a porta do banheiro, ela ainda estava fechada. Minhas mãos tremiam, eu não conseguia acertar de primeira nem de segunda o buraco da fechadura. Eu acho que eu demorei uns 10 segundos até conseguir. E até o último segundo, eu rezei para que a fulana só tivesse se distraindo no banheiro. Não tivesse escutado eu bater na porta e gritar. E então eu abri a porta. Ela estava sentada, com as costas apoiadas no box. E ao lado, algumas cartelas vazias de remédio. Eu acho que eu fiquei ali parado por uns 5 segundos olhando a cena, não querendo acreditar no que eu via. Corri para perto dela e verifiquei a pulsação. Estava em parada. A peguei por debaixo dos braços e a arrastei até a porta do banheiro. Comecei as manobras de reanimação. Só pensava em garantir a circulação do sangue até chegar o socorro. 30 compressões, 2 ventilações. Meus braços tremiam, meu ombro machucado na porta me matava. E eu só pensava no quanto estava me prejudicando na execução do RCP. Eu não conseguia mais enxergar o rosto dela. Estava tudo embaçado por causa das lágrimas nos meus olhos. Eu conseguia ouvir de longe alguém gritando. Fica comigo, fica comigo. Eu te amo, não me deixa. Só tenho você, fala comigo. Depois eu percebi que eram os meus próprios gritos, que foram tão altos que chamou a atenção do Felipe, que tinha acabado de entrar no apartamento. Me afastou da fulana com um puxão e assumiu as manobras. Mas eu já sabia. Eu tinha certeza. Ela não estava mais ali. Depois dali, tudo foi um borrão. A ambulância chegou, desfibrilador, um dos socorristas me afastando um pouco mais, perguntando se eu queria ligar para alguém. Para quê? Ainda não. Ela vai ficar bem. Eu respondi, mesmo não acreditando nisso de verdade. Felipe ao meu lado, meio atordoado, pegando o celular e fazendo uma ligação. O médico do SAMU dizendo o horário, pedindo para ligar para o IML. Um outro me oferecendo um calmante, eu aceitando. Felipe me entregando o celular e o meu pai na linha. O choro da minha mãe ao fundo. Meu pai dizendo que chegariam em algumas horas. Eu ir de carona com Felipe até a casa dele. Ter que assinar alguns papéis de liberação aquela noite. Meus pais chegando e organizando tudo sobre o velório. Lembro de ter visto a mãe da fulana lá, não sei quem a avisou, possivelmente o Felipe. Ela ficou parada como uma estátua ao lado do caixão. Todos esperando que eu chorasse, mas eu não chorei. Eu não senti vontade de chorar. Eu não tinha a perdoado por desistir. Eu ainda não perdoei. Frequentemente eu sonho com ela. Eu sonho com o dia 11 de fevereiro. Eu sonho que ela me pede para ficar e eu fico. Mas logo acordo e me lembro que eu simplesmente a deixei sozinha em casa. Digo pra mim mesmo que não a perdoei, mas acho que a verdade é que eu não me perdoei. Nem sei se um dia irei. Atualmente estou passando uns tempos na casa do Felipe. Meu apartamento tá fechado. Ainda não decidi o que fazer com ele e eu não consigo voltar pra lá. A Dica, ex-funcionária da minha mãe, que considero minha segunda mãe, já é aposentada, mas é da família. E continua morando com os meus pais depois da aposentadoria. Veio para o interior ficar conosco, justificando que já está na idade de ser cuidada por nós. Mas sei que veio para cuidar de nós, especialmente de mim. A vida está seguindo, criando novas rotinas, voltei a trabalhar e o faço o máximo de tempo que eu consigo.
É bom ocupar a cabeça. E é isso. Reitero novamente a importância de ouvirem o relato descrito pela fulana, sendo aqui apenas a minha versão dos fatos. Sempre que o meu coração se enche de algum tipo de mágoa, eu o ouço novamente. Relato este que ela mesma me mostrou, para que eu tivesse uma visão melhor dos fatos na versão dela. E entendo toda a cadeia de motivos que a fizeram tomar uma atitude que tomou. Espero que esteja ela onde estiver, tenha me perdoado. Espero que esteja ela onde estiver, tenha me perdoado e espero que Deus, caso exista, me perdoe também. Nunca mais tive quaisquer notícias sobre a mãe da fulana. E é isso, agradeço imensamente o espaço que serviu ao menos para mim, a tentativa de colocar um ponto final, já que em muitos comentários no outro relato, as pessoas nos desejavam felicidades. Tá, e aqui o link do outro relato que eu vou deixar aqui para vocês de novo. Nunca imaginei, né? Eu sinto muito e assim, foi uma vida difícil para os dois, né? Pois é, não se culpe, não, ninguém, assim, a culpa não é nem de um nem de outro, as coisas acontecem e não sei, né, se tem mão, dedo de maledite aí no meio, mas tem que seguir, né? Bom, espero que fique tudo bem. Há muita vida ainda pela frente. Bom, pessoal, esse foi o relato de hoje. Ou a segunda parte dele, né? Quem não viu a primeira, quer dizer, já tem que ter visto. Se chegou aqui, tem que ter visto a primeira parte dessa história. E o relato primeiro, tiraram meu filho por 25 anos. Ok? Até eu vou ver, porque eu não me recordo exatamente. Eu me recordei um pouco, conforme eu fui lendo o relato dele, mas não me lembro exatamente daquele lá, então eu vou lá ver depois também, porque acho que ele é longo também. Bom, se for comentar, que seja com respeito, por favor, e um beijo pra vocês e até o próximo relato. Fui, tchau, tchau.